Fala galerinha linda do YouTube, como é que vocês estão? Aqui é o Paulo Miranda do canal Paulo Miranda SA. Estamos aí mais um dia, né? O primeiro vídeo de 2024, galera. Galera, como passou rápido esse ano de 2023. Muitas coisas aconteceram, né? E a gente só tem motivo para agradecer a Deus, né? Por nos dar a oportunidade de viver mais um dia, viver mais um ano, pela nossa família. E eu vou fazer um videozinho pra vocês aqui. Eu vou na academia agora. galera, tomei um jeito na minha vida, cara. E eu espero, tipo assim, ser disciplinado até o final, galera. Eu coloquei na minha mente de perder peso esse ano, né? Ganhei bastante peso. A gente acaba se acomodando, galera. Engorda mesmo. Então, eu tenho um objetivo esse ano, né? E se Deus quiser, eu vou conseguir, galera. Então, eu vou levar vocês pra... Tá na academia comigo, depois eu vou dar um pulinho no mercado. Tem que comprar algumas coisas lá em casa, pra casa. Mas se inscreva no canal, deixe seu like, galera. Gente, dá um like aí, só vai ajudar a gente, é de graça. Entendeu? E você vai estar cooperando mais e mais com o nosso canal. O YouTube vai entender, o algoritmo, né, do YouTube, ele entende que ele tem que mandar os nossos vídeos pra mais pessoas, tá bom? Então se você fazendo isso, você vai ajudar a gente demais. E compartilha os nossos vídeos nos grupos do WhatsApp, pra sua família lá ver também os nossos vídeos, tá bom? Vamos lá, vou mostrar pra vocês aqui um pouco aqui da academia, né? O que eu vou começar fazendo. Você vê que eu vou começar fazendo muito cardio, né, galera? Tipo, pra perder mesmo caloria, galera. Começar naquela, no brabo mesmo, que é o perder mais gordura, entendeu? Começar nesse naipe, mais devagarinho. Aí daqui a pouco eu começo a passar aí pegando os pesos maiores. Vamos ver o que vai dar aí, galera. Tá bom? Mas vamos lá, galera. Aí, galera. Comecei. Não pode parar. Na esteira. Vamos que vamos. Aí, o Thiagão, parceiro. Dá uma aula aí, Thiago. Vamos aí, galera. Muito forte. Muito objetivo. 2024 de peso. Pessoal, saí aqui da academia. Vou te falar, hein, galera. Tem que ter muito foco mesmo, cara. Porque depois que a gente faz, o corpo dá uma arrebentada. Mas agora que a gente começou, né? Então não tá acostumado. Mas a gente tem que tomar uma atitude, né? É igual a gente fala, tipo assim, Deus ele abre as portas, mas a gente tem que tomar o primeiro passo, cara. Então, vou pegar firme esse ano. Eu sei que é muito difícil de estar fazendo conteúdo lá dentro, porque, tipo assim, né, cara, a gente tá lá, tá fazendo academia, então a gente tem que estar ali, né, com a mão no, né, nos aparelhos lá na esteira, ou tá, tem que estar se movimentando para outro aparelho. Então, tipo assim, é difícil de ficar fazendo conteúdo lá dentro, né? Até porque o horário, tipo assim, fica bem cheio, então é difícil também de fazer conteúdo, as pessoas ficam olhando, tá? Então fica meio complicado. Mas dá pra mostrar pra vocês ali um pouquinho ali na esteira, né? Cara, vamos pegar firme, galera. Vou mostrar pra vocês aí também a evolução disso aí, tá? Mas se a gente não tiver determinação, foco, planejamento, galera, né? Nada sai da conforme a gente quer, né? Então, tipo assim, vamos pegar firme esse ano de 2024. Vou pegar pra realmente, tipo assim, dar uma reduzida. Porque eu dou uma... Galera, eu vou te falar, hein? De 2021 pra cá, eu acho que eu engordei uns 20 quilos, galera. Foi bem intenso. Foi bem intenso. Eu tava bem, tipo assim, cara. Tava bem menor. Então, tipo, sempre foi assim, cara. Com um aspecto meio gordinho, mas... Mas, tipo assim, cara. Eu tava... Não tava mal. Eu tava me sentindo bem e tal, mas... Agora, tipo, não. Deu uma engordada legal, entendeu? Então, tipo assim, eu vou pegar firme agora, vou dar uma reduzida. Porque até porque, galera, eu tenho... Querendo ou não, eu tenho facilidade pra emagrecer, sabe? Mas eu preciso, né, fazer minha parte. Não adianta eu ter facilidade pra emagrecer, mas... A minha facilidade que eu tenho pra engordar, eu tenho pra emagrecer. Porque toda vez que eu tentei, iniciei fazer uma dieta, alguma coisa assim, eu perdi peso rápido. Só que depois eu retornava, eu comi besteira, então... Mas agora eu vim pra academia, porque eu só fazia dieta, eu começava a dieta, mas eu nunca pratiquei, nunca fiz academia,
Eu digo para vocês, eu nunca fiz academia na minha vida, galera. Então é para mim uma novidade, sabe? Mas eu conheço os aparelhos, sempre, né, a gente observa as pessoas fazendo, né? Mas é, vamos lá, com fé em Deus vai dar tudo certo, galera. Eu vou passar no mercado, no Stop Shop, vou pegar água lá para casa, vou pegar algumas coisinhas que tá faltando também. Mas é isso, galera. Eu queria trocar esse bate-papo com vocês agora também, falando sobre os Estados Unidos, galera. Eu sempre faço vídeo, galera, falando para vocês sobre os Estados Unidos, né, sobre o custo de vida. Eu dou opiniões sobre, né, sobre foco, sobre determinação, né, planejamento. Mas muitas pessoas, cara, tipo assim, faz as mesmas perguntas, entendeu? Então, tipo assim, procure os nossos vídeos que estão no YouTube, entendeu? Lá você vai encontrar tudo, cara, tá tudo detalhado, né? Dicas sobre planejamento, sobre opiniões sinceras, cara, sobre localidade para você iniciar aqui nos Estados Unidos. Então, eu sempre vou estar falando com vocês sobre isso, cara, aqui no nosso canal, tá? Mas é... Eu recebi uma pergunta no meu Instagram, né, onde o pessoal tá falando sobre questão de: nossa, Paulo, eu tô preocupado porque, né, a gente não sabe se o futuro presidente vai ser a favor dos imigrantes ou não vai. Galera, isso tudo, tipo assim, vai depender, tipo assim, é muito relativo. Isso, tipo assim, não é questão de depender do presidente que vai entrar ou não. Você tem que fazer o certo, cara. Eu sempre vou falar para vocês a realidade. Tipo assim, não venha com essa intenção de vir por fronteira, de vir por esses caminhos errados, que eu não vou falar para vocês não virem, porque aí vocês vão poder ter problemas, sabe? Mas é o que eu sempre vou falar para vocês: vocês vindo no caminho, você sabe, da legalidade, tudo certinho, bonitinho, pode entrar qualquer presidente que for, vocês não vão ter problema com ninguém, entendeu? Então, é sempre importante vocês entenderem isso, tá? Não tenham medo, entendeu? Primeira coisa que Deus está na frente de tudo, cara. Se você entregar na mão de Deus e der o primeiro passo, por exemplo, você vai lá: poxa, Deus, eu queria que, né, eu tivesse a oportunidade de morar nos Estados Unidos, mas eu vou tomar o primeiro passo. Se for vontade do Senhor, que tudo dê certo, tudo encaminhe. E se não for da tua vontade, que não, isso nem vá pra frente. Entendeu? Eu tenho certeza, cara, que Deus vai, né, ele tomar a frente dali. Muitas das coisas que eu peço a Deus, eu sempre faço isso. Se não for a tua vontade, que, sabe, que nem dê certo o segundo passo, sabe? Então, é isso, cara. Mas eu sempre entendo que você tem que tomar o primeiro passo. Sempre tome o primeiro passo, tá? Você não fica aguardando, lógico, a gente não vai ficar aguardando sempre a vida inteira, né, Deus fazer por você o que você tem que fazer, entendeu? Eu sempre falo: Senhor, é o desejo do meu coração disso, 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 entendeu? Eu vou tomar o primeiro passo aqui, se for a tua vontade, e vá pra frente. Se não for, fecha as portas, entendeu? E abre uma outra que for a tua vontade. Essa é a questão certa, tá? Mas sobre o... que a coleguinha colocou lá no Instagram pra mim, falando sobre isso, como receio do presidente. Galera, você só tem que se preocupar se você vir no caminho errado, entendeu? Sempre falo com o pessoal: procure um visto, procure um advogado, venha da forma correta, entendeu? Não inventa esse negócio de vir por fronteira, galera. Não faça isso. Não exponha a sua família, entendeu? Porque você não sabe qual vai ser a reação desses novos presidentes que vão entrar, entendeu? Isso pode prejudicar no futuro você e sua família. Não adianta depois você ir embora pro Brasil e ficar falando mal, porque muita gente vem para cá, sabe que vem pelo caminho errado. Não, eu sempre falo: não venha pela fronteira. Aí vem lá: ah, eu quero asilo. Galera, esse negócio de asilo é muito sério, entendeu? Não simplesmente chegar, vai pra fronteira e pede asilo, entendeu? Tipo, asilo por quê? Você não tem nem motivo para pedir asilo, cara, entendeu? A não ser que você realmente tenha motivos, né? Você tá sendo ameaçado no Brasil, você não pode voltar, entendeu? Agora, tipo, só para entrar nos Estados Unidos, mano, você tem que fazer isso, entendeu? Então eu não recomendo, não, entendeu? Mas, tipo assim,
venha, porque muita gente aí faz isso. Aí aqui a imigração não autoriza, não aprova o seu, né, o seu visto de asilo. Cara, eles vão te deportar, mano. Aí muita gente chega no Brasil, ah, eu pensava que os Estados Unidos era assim, é tudo mentira. Cara, cada um toma a decisão que quer, mano. Sabe? Não tô falando aqui, os Estados Unidos é de uma forma para cada um. Entendeu? Mas é o que a gente sempre fala. Tenta fazer o certo, galera. Faça o certo. Entendeu? Tenta entrar pela porta da frente, entendeu? Sei que você tem um visto de turista, vem aqui, né? Vem com visto de turista e depois você vai correr atrás de um advogado, né? Durante a sua permanência, você correr atrás de um de mudança de status. Você pode mudar ali para um visto de trabalho aqui dentro mesmo, entendeu? Então isso tudo é possível, entendeu? Não custa nada. Então, galera, não precisa ter preocupação disso, né? Ficar com medo, né? Porque, tipo assim, Deus, ele tá na frente de tudo, ele sabe o que faz, entendeu? Você só precisa tomar a primeira atitude, tá bom? Vamos ali no supermercado lá, depois a gente continua nosso bate-papo, galera. Tem que pegar porque eu tenho que ir embora pra casa. Já são 7h30 da noite, galera. Também tô cansado. E antes que o sangue esfrie, porque senão eu não vou conseguir nem subir as escadarias do condomínio lá, galera. Bora. Então, galera, chegamos aqui no Stop Shop. Vamos entrar ali. Esse aqui, galera, é um mercado, tipo assim, mais caro, né? É um dos mais caros que tem aqui, né, na cidade, na região, né? Mas né, os produtos são diferenciados também e tal. Vamos lá, vamos dar uma entrada lá, olhar. Aqui, mostrando pra vocês aqui, ó. Eles estão fazendo 3x10, né? Os pacotes com água e 24, como eu sempre falei com vocês. Aqui a gente, é muito comum a gente sempre consumir essas águas aqui, galera. Porque a água da bica, né? Aqui nos Estados Unidos geralmente não é recomendável, porque tem muito minério. É um minério que não é recomendado ficar tomando para não ter problema de saúde, né? Mas esses detalhes eu não tenho muita expertise, só sei que não é recomendado tomar água, né, nem filtrada da bica, porque ela não faz bem para a saúde. Então por isso que muita gente toma essas águas de garrafinha, galera. Ó, peguei aqui a aguinha, peguei já também um pedaço de melancia. Ó, aqui tem tudo, ó. Ó, laranja. Tem aqui limão, tangerina, ó, a banana ali, ó. Tá até com preço bom, galera, as frutas, ó. Olha esse pacote, como eu falei pra vocês, a fruta ali no auge, que é o mercado mais barato que tem aqui. E aí você compra barato, acho que é R$3,99. Aqui tá 5. Aqui eles chamam mandarim, né? Mas é até a nossa famosa, no caso lá do Rio, né? Onde eu sou, tangerina, né? O pessoal de Minas fala mexerica. Muita coisa eu já peguei já durante a semana, mas é só mesmo repondo aqui algumas coisas. Deixa eu ver o que você tem. Ó, tem pera, ó. A pera daqui eu gosto, galera, porque ela é bem docinha. Bem docinha mesmo. Ó. E agora eu tenho que fazer dietinha, né, galera? Agora Paulo Miranda tá de dieta, galera. É. Agora tem que me cuidar, cara. Cuidar da saúde. Vou pegar essa aqui mesmo. R$4,99. Essa. Vou pegar umas frutinhas. Vou pegar também um pacote de maçã. Deixa eu ver aqui, galera. Vou pegar uma maçã pra nós aí, ó. Deixa eu ver. Ó. Eu vi uma reportagem falando que se você come uma maçã, as pessoas que comem uma maçã por dia, ela reduz enormemente o risco de infartos, né? Derrame, pelo alto índice de qualidade, cara, que tem a maçã em questão de vitamina. Então, é perfeito, galera. Vou levar um pacote de maçã. Tomate, mamãe pediu pra levar. É um tomatinho. Aqui tá, ó, as verduras. Aí que legal.
Aí levar um pacote de brócolis. Deixa eu ver aqui onde tá o brócolis, galera. Vamos ver aqui. Pacotinho de brócolis. Vamos ver. Achei. Brócolis. Aí, ó. Ó, cogumelo, ó. É isso aí, galera. Agora eu vou fazendo a minha dietinha, cara. Eu vou mostrando pra vocês aí, também no decorrer. Vocês vão comentando aí se tá fazendo resultado. Galera que me acompanha já há um tempo aí no canal, vai falando, Paulo do céu, tá ficando diferente. Bom que vocês vão me ajudando aí a tá animando mais ainda. Vou levar aqui. Então eu vou pegar, deixa eu ver. Acho que eu vou pegar essas aqui, ó. Esse pacote com três, ó. Essa aqui. Eu não vou levar muito porque, tipo, estraga muito rápido. Aí a gente sempre não tá no mercado, então... Aí a gente vem e pega mais. Aí, galera, finalizei aqui, ó. Pegando aqui, ó, aquele limão siciliano. Muito bom pra misturar com a garrafinha d'água. Ó, batata doce. R$3,99, ó. Muito bom, vem bastante. Tem uma balinha pra gripe. Galera lá em casa tá... Pode ver como é que tá a minha voz, ó. Tomate, ó. Tomatinho. Esse aqui eu gosto. Tomatinho cerejo. Muito bom também. Muito bom, galera. Vamos que vamos. É isso aí, galera. Saindo aqui agora do supermercado. Gastei ali $50. Comprei aquele tanto de fruta. Batata doce. Comprei água. Comprei... bastante coisa, galera. Melancia. E vai suprir esses dias, né? Pra poder tá começando essa dieta aí, galera. Vamos que vamos, vai dar certinho. Ai, ai. Mas aí é isso aí, cara. Se a gente não tomar o primeiro passo, galera, a gente infelizmente não vinga, galera. Então tem que cuidar da saúde também. Aqui na América, principalmente. A gente que trabalha muito no braçal, principalmente quem vem trabalhar na construção, poucas vezes a gente se preocupa com a saúde, cara. E isso tá totalmente errado, entendeu? Então esse ano eu vou, né, me policiar mais, vou procurar observar mais a minha saúde, entendeu? Fazer mais consulta médica. Então isso é muito bom, cara, até pra nós, né? A gente se sentir bem, né? Então... Vai dar certinho, galera, tá? Mas já tinha falado com vocês antes no vídeo, né? Sobre a questão, né? Sobre esse negócio do presidente, tal, entendeu? Galera, fica tranquila, vai dar tudo certo, entendeu? Só faz o correto, entendeu? Não exponha sua família em questão de fronteira, entendeu? Isso não é legal, tá? Isso é muito perigoso. As pessoas que viram pra vocês aí e ficam falando, ah... atravessa de boa, chega lá e pede asilo, cara, não faz isso, só tá fazendo isso aí pra tomar o teu dinheiro, entendeu? Não faça isso, não é bacana. Você pode expor seu filho, sua filha, seus filhos num perigo em que você não imagina, entendeu? Então não é bacana. Vai lá, tira o visto, entendeu? Tira o visto, vai lá um minutinho, dois minutinhos, vai lá fazer a entrevista, entendeu? Além de você economizar dinheiro, porque pra você vir com fronteira, os caras vão te roubar, vai te roubar tudo que você tem. Eles vão querer sugar até o seu último órgão. Porque por isso que eles cobram é absurdo, cara. Eles escravizam as pessoas pra... quando chegam aqui, tem que trabalhar 1, 2 anos pra poder pagar a dívida. Cara, isso é terrível. Não faça isso. Entendeu? Não faça isso não, galera. Eu venho pelo caminho, né, correto. Vai lá, tira o visto, você, sua família, entendeu? Vai lá, dá uma voltinha lá, vê o Mickey, entendeu? Isso aí, cara, é o caminho correto, tá? Mas é o que eu sempre falo com vocês, né? Na vida a gente tem que ter cabeça, não faça nada, uma coisa que eu aprendi, entendeu? Não faça nada na ansiedade. Tudo que eu fiz na ansiedade, galera, deu errado. Tudo. Para... pensa, analise com calma para você não fazer errado.
entendeu? Tudo que você faz errado, e depois você vai ter que voltar tudo no início. É aquela dor de cabeça, entendeu? Então você vai ter que recalcular a rota, entendeu? Então, galera, não vale a pena. Não vale a pena mesmo, entendeu? É melhor você fazer o correto, certinho, mesmo que tenha que esperar um ano, dois anos. Mas aí você vai estar o quê? No caminho certo, entendeu? Sem correria, faça tudo nos planos certos. Se você tá ali, fez um projeto, né, um planejamento para poder vir para os Estados Unidos, vai lá, passo, faz um checklist, coloca lá passo a passo. Olha só, esse aqui tá ok, passaporte, não sei o que, visto, não sei o que, tal, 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 o valor arrecadado para levar, que não sei o que, tal. Na hora que você tem tudo prontinho, galera, você embarca com a cabeça tranquila, entendeu? Porque você conseguiu os seus objetivos, entendeu? Agora, você vem pra cá faltando alguma coisa da lista, às vezes você vem sem o recurso necessário, você passa dificuldade, entendeu? Nem sempre você vai encontrar pessoas prontas pra te ajudar, entendeu? Então não faça isso, não faça, tá bom? É... foi bacana, cara, fazer esse vídeo, foi o primeiro vídeo desse ano de 2024, tá bom? Eu espero que esse ano seja um ano abençoado pra você, tá? Que Deus possa, galera, te abençoar, tá? Você, a sua família, a sua casa, tá bom? Toda sorte de bênção do Senhor pra sua casa, tá bom? É o desejo do fundo do meu coração. Eu amo fazer isso aqui, galera, tá? É como se eu estivesse falando com vocês aí na sala, tá? É como se eu estivesse falando com vocês aí, juntinho, entendeu? Embora a gente não se conheça, tipo assim, pessoalmente, mas é como se eu estivesse aí perto de vocês, tá? Que vocês compartilhem nosso vídeo, se inscrevam no canal, galera, dá uma moral pra mim aí, tá? E comenta, comenta lá, tá? Isso é bacana, eu amo ler os comentários de vocês, tá? Me segue lá também no Instagram, Paulo Miranda USA, tá bom? É bacana, sempre tô colocando lá meu dia a dia, meus stories, então é bacana, galera, tá bom? Um grande abraço e que Deus abençoe esse ano, galera. Vamos fazer vários vídeos esse ano, vai ser top, hein, galera? Muito projeto, viagem, tudo, galera, vocês vão estar tudo junto comigo. Valeu? Um grande abraço, galera. Tchau!